Fala galera aí, beleza? Pessoal, pela thumb aí vocês já sabem o que tem aqui, né? Um teclado 60%, ou seja, um teclado ultra compacto. E já faz um tempo que nós não trazemos review de teclado aqui para o canal. Já trouxemos bastante há cerca de um ano atrás, 2 anos aí, né? Cougar Vanta, K68 da Corsair, Motospeed Full Size, Motospeed assim compacto como esse Gamakai M61. E hoje eu vou mostrar para vocês minhas primeiras impressões desse produto aqui, e sei que muita gente faz molding nesse produto, galera, modifica cabo, lubrifica e tal, e mais pra frente a gente vai fazer esse tipo de modificação. Hoje é unboxing, primeiras impressões, então bora lá! Então galerinha, vamos fazer um unboxing, primeiras impressões desse mini monstro, né? O Gamakai MK61, que nos foi enviado pela Banggood. Gostaria de agradecer a Banggood aí por mais um produto enviado, e vamos avaliar aqui o que esse teclado tem de bom, quais os pontos positivos e negativos dele. E aqui galera, estamos tirando da embalagem, né? Vocês podem ver que é uma caixa bem simplista, por assim dizer, até minimalista, né? Conta com o logozinho da Gamakai, mas na caixa já tem algumas informações bem interessantes a respeito do produto. Então vamos avaliar aqui algumas informações que estão na parte externa, né? Vocês podem notar que ele é hot switch, ou seja, fácil troca. A parte de iluminação multiplataforma via cabo, o nosso é cabo, galera, tá marcadinho ali, ó, com um pontinho. Na lateral tem o Gamakai escrito, e na parte traseira eles mostram a variedade de switch que contam esse teclado, né? Tem azul, verde, branco, amarelo, e tudo nosso é vermelho, galera. Switch óptico, e tá marcado aí teclado branco, porque vai compor um setupzinho branco, galera, que vai ficar bem legal pro sinal. Então vamos abrir aqui a caixa e vamos mostrar as características do produto em si. E aí galera, em cima da mesa nós temos os itens que compõem esse kit do teclado, que é o teclado em si, o removedor de keycap, 2 switches de cores diferentes para teste, o removedor de switch, o manual do Gamakai e o seu cabo. Então vou mostrar cada item aqui separadamente. Vamos começar aqui pelo saquinho que vem de brinde, né? Que vem 2 switches pra gente testar, para ver se gosta, porque futuramente você pode fazer um upgrade, e também vem com esse removedor de switch aí. No caso, meus 2 switches reservas, né, que vieram para teste foram o marrom e o azul, galera. Aí eu faço um experimento rápido de clique para vocês ouvirem, né? E galera, pressionando os 2 switches entre o azul e o marrom, eu preferiria tranquilamente o azul. E depois nós vamos testar os 3, né? Tanto o vermelho quanto os 2 de brinde. Agora em detalhes para vocês aqui, o removedor de keycap, né? Ele é simples, galera, é um plástico com 2 hastes de metal, onde você vai colocar até ele encaixar certinho no keycap. Você pega, coloca o seu dedo naquele buraco ali, faz uma forcinha e remove. Isso não tem nada de difícil. Então galera, vamos abrir essa belezinha aqui, vamos ver quais as características desse mini teclado e quais os pontos fortes e negativos dele. E depois de tirar do plástico, a primeira impressão que nós temos é em relação à robustez desse mini teclado. Você pode notar que é um produto bem estruturado, ou seja, não é aquele produto molenga na sua mão. É um produto rígido. Ele tem alguns defeitinhos de injeção plástica, eu estou mostrando ali com o dedo, principalmente na parte chanfrada. Ele deixa uma pequena rebarba, mas não algo que assim denigre a qualidade do produto. É um erro assim que pode até desconsiderar. Ele conta também com 4 pezinhos de borracha, né, para evitar aquele deslize durante a jogatina ou edição de vídeos. Ele também conta ali, né, com o Gamakai no fundo, o Gamakai na lateral para destacar a marca, mas no geral, em características, é um bom produto, principalmente no que diz respeito à estrutura dele. O sound, o sonzinho da tecla dele é confortável, diferente de outros teclados que emite ruído.
Ruído é diferente de som, galera. Ruído é aquele que incomoda, o som é agradável. À primeira vista é isso. Galera, agora vamos remover aqui a keycap e o switch, vamos ver o grau de dificuldade que um leigo teria. Primeira coisa, você vai colocar ali nas extremidades da keycap o removedor. Ali é bem simples, basta você colocar o dedo naquele buraco e puxar, não tem dificuldades. Agora, quanto ao extrator, eu já notei um pouquinho de força que você deve fazer. Não exceda muito a força para remover o switch. Vai com cuidado, com jeito, faça mais pressão nas extremidades do que força. Então também não tem segredo, mas para remover o switch é um pouquinho mais complicado que a keycap. E vamos avaliar aqui as duas teclas, né, do K68, que já é um teclado mais caro, considerado premium, e do Gamma Key. E os dois são Double Injection. Nós podemos perceber que o Gamma Key ele deixa um pouco a desejar, principalmente na parte translúcida, onde sai a cor, né? Se você olhar por cima, você não consegue ver o defeito da linha da injeção, mas se você olhar por perfil, você consegue ver que ele é um pouco mal acabado. Não é um defeito tão grande assim, mas é algo assim que poderia ser melhorado para as próximas versões, né? Tanto o K68 da Corsair quanto o MK61 da Gamma Key, nenhum dos dois aparentam marca de dedo, de gordura ou suor, isso é bem legal. E aproveitando que nós removemos aqui o switch head, eu fiz uma comparação de som e uma comparação de sensação tátil. Incrivelmente, eu gostei mais do vermelho, que é justamente a cor do switch do teclado. O marrom, ele é muito esquisito, pessoal, parece que ele arranha, a palavra seria essa, arranha ao clicar. O azul, ele tem um som mais bonito do que os outros dois, e o vermelho parece que ele aciona mais rápido, ou seja, parece que ele exige um pouquinho menos de pressão. E eu gosto de teclados assim um pouco mais rápidos. E agora vamos avaliar aqui o cabo do Gamma Key, e já tem uma coisa que eu muito me agrado em ver, que é essa fitinha, galera. Ela ajuda demais na organização, na hora de você amarrar o cabo e fazer um cable manage legal aí na sua mesa. E no mais, o cabo conta com um nylon branco, que é da cor do teclado, isso é muito legal. Um cabo bem reforçado, ele conta com a ponta tipo C 90 graus, e a parte de USB também é bem reforçada. O único detalhe que faltou nesse cabo aí seria ser gold plated para evitar de oxidar com facilidade, mas no mais é só elogios quanto à qualidade desse cabo. E depois, né, pessoal, de avaliarmos item a item, vamos finalmente ligar aqui o jogo de luzes, botar o tecladinho para funcionar na prática, e tive uma grata surpresa quanto à iluminação do teclado. É muito bonito, galera, ele tem uma combinação muito grande de cores, e o aspecto pudding da tecla deixa a iluminação do fundo do teclado muito mais abrangente. A gente que mexe com molding sabe dessa, digamos que, característica, né, do LED. Ao passar por uma parte translúcida, ele ilumina todo o fundo do teclado, dando a aparência das teclas estarem flutuando sobre a iluminação. E vocês vendo ao vídeo aí, né, parece que as luzes estão meio que vibrando, piscando, e não estão, galera, elas estão conforme aparência única. Esse efeito, né, de vibração ocorre por conta da câmera, mas elas não estão vibrando. Olhando assim pela imagem, parece que está meio que estragado, né, o teclado, mas não é. Elas mantêm estática as cores, essa vibração é por conta da filmagem. E para você ter acesso à configuração de iluminação e também aos atalhos desse teclado, é interessante você estar fazendo uma consulta rápida ao manual, sempre lembrando que a tecla FN ela ativa todas as funções secundárias do teclado, também quanto à iluminação. E galera, quanto às dimensões desse teclado, ele conta com aproximadamente 29,5 centímetros de comprimento total por 10,5 de largura, ou seja, um tecladozinho bem compacto. E agora vamos escutar aqui o sonzinho do switch head.
E pessoal, ao fazer a digitação, notei que tem uma pequena diferença entre as teclas maiores e o som das teclas menores, né? Mas eu acho que é por conta dos estabilizadores e também da parte de lubrificação. Quando nós formos fazer um moldezinho nesse teclado aqui, vamos ver se a gente consegue lubrificar pelo menos as partes dos estabilizadores para a gente poder notar se vai igualar o som das teclas. Nosso vídeo de unboxing e primeiras impressões desse teclado ultra compacto, o Gamacai MK61. E galera, o que eu achei do pouco tempo que eu utilizei esse teclado, gostei do som das teclas dele, a construção, você vê que é um teclado firme, você tenta torcer ele, ele não desloca como aqueles teclados, você vê um teclado baratinho aí, você faz isso aqui, parece que ele vai chegar a pular a tecla. Gostei da iluminação dele, você nunca vai enjoar de um tipo de teclado como esse, que tem vários padrões de iluminação, isso é bem legal. Gostei muito do padrão de entrada do tipo C aqui, 90 graus, você não vai ter problema em quebrar o cabo. O cabo é em nylon, isso também é bem legal. Ele vem com 2 switches ali pra gente testar e tudo, removedor de keycap, removedor de switch. Então galera, eu gostei bastante assim, a uso rápido, mas pra gente analisar com certeza tem que ter pelo menos 1 ou 2 semanas de uso. E eu escolhi o branco, pessoal, para compor o nosso setup branco, ó, que tá ali, vai ser mouse branco, o monitor, a mesa branca, mousepad. Assim que chegar tudo a gente vai mostrar, mas tem alguns detalhezinhos aqui que eu gostaria de mostrar para vocês, principalmente aqui, ó, nessa parte de acabamento, onde tem o chanfro dele. Ele tem um pouquinho de rebarba, isso é algum erro na hora de injetar o material, na injeção plástica, tem algumas rebarbinhas aqui. E outro detalhe também, conforme eu mostrei para vocês, nas teclas pudim, ou pudding, cada um fala de um jeito aí, ele ainda deixa a desejar um pouquinho na Adobe Injection, né? Ela fica um pouquinho fora, assim, não fica linear, a construção ainda não é, digamos que, um teclado premium, né, 100%, mas pelo preço dele eu gostei bastante. É um tecladozinho legal para um público específico, isso eu não tenho dúvida. E mais pra frente a gente vai trazer um moldezinho nesse camarada aqui. Então espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, até mais e fui!